Thank you.
volta. Vais ter que ir para o Vasco a te apitar, pá. Ao mínimo tal que estás sempre a apitar, pá. Vais para o Vasco. Que falta, pá! Tens que marcar 6, não é 3, é 6. Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai!
Podem tocar nas meninas. Vai, vai, vai!
Remata aos 9 metros, é
7 metros, pá.
para os meios infantis que eu tenho. Yeah.
chora um bocadinho. Thank you.
assim que fica isso no treino. Aliás, agora isso. Vai estudar.